Uma senhora transformou a casa dela na Vila da Penha num depósito de lixo. Os vizinhos estão preocupados. Olha aí, ela tá fazendo a casa dela de ferro velho. está comprando ferro velho, tá vendo? E com isso aí, ó, mosquito, rato, muita sujeira, muita sujeira, muita. Já faz um ano e meio que a montanha de lixo só aumenta. No meio de muito mato, garrafas pet, latinhas, panelas, fora os gatos recolhidos na rua. Na realidade, ela, não, ela compra recicláveis em duas partes do terreno dela. Conversamos com ela, pedimos para retirar, mas é difícil. Cada vez aumenta mais o volume de garrafas. O terreno fica na Travessa da Fraternidade, na Vila da Penha. A dona. É a Lucilda, uma senhora de 84 anos, aposentada. Segundo os vizinhos, a convivência sempre foi boa, mas de uns tempos para cá não há conversa. Todo mundo já falou com ela, mas ela, inclusive, ela até falou uma vez para mim, é, pudesse juntar também isso aí. Eu falei não, isso aí eu não junto não, porque é perigoso isso, entendeu? Por aí eu vejo que ela não, não deve estar legal, entendeu? Da casa do Antônio, o cheiro de fezes e de urina dos gatos é muito forte. Mas, para ele, o que mais incomoda são as garrafas PET, que acumulam água. Um verdadeiro chamariz para a dengue. Fora minha mãe, que tem 90 anos, a maioria dos vizinhos aqui do entorno são vizinhos de idade. São vizinhos de idade, então a preocupação não é só comigo, é com o entorno de toda a minha residência. Uma pandemia, não dá para continuar. Uma preocupação que se estende por toda a vizinhança. Eu também tenho uma mãe de 82 anos e ela está todo dia reclamando que tem mosquito mordendo ela, mosquito mordendo ela, por causa do problema que tem no terreno da vizinha. Nossa equipe tentou conversar com a dona Lucilda e alguns familiares, mas eles preferiram não gravar entrevista. Durante a reportagem, o irmão dela ligou para um centro de reciclagem e disse que ainda hoje o lixo será retirado. Tudo bem, seu João? O senhor é da reciclagem? Sim. É, e a dona Lucilda já entrou em contato com o senhor? Sim, ela entrou em contato comigo ontem para poder recolher os materiais dela aí, que ela falou que já tinha bastante material e que estava causando problemas para os vizinhos os vizinhos estavam incomodando se incomodando e ela marcou para retirar isso aí. Hoje, é, os caminhões devem estar indo aí para poder recolher esse material dela. É uma grande preocupação, né? Porque se a gente não cuidar, daqui a pouco o pessoal vai começar é, pegar dengue e a gente sabe que isso aí leva até a morte, né?